nome da corporação, Fanfarra Cultural Renovação da Bahia, sigla Renovação da Bahia, Fundação 31/10/2010, cidade Lauro de Freitas, Bahia, presidente Lucas Alexandre, vice-presidente Gleice Lucina, direção geral Gleice Lucina, Irlande Barro e Rafael Santos. Trabalho musical, Júnior Sena, Mó, Gilvan Andrade, Baliza, Stephanie Vitória, Balizador, Ítalo, coreógrafa, Isabela Cristina, histórico, a renovação é campeã baiana 2015 pela Ligue Bamba, campeã baiana invicta 2016 pela CBFFB, em primeiro lugar em Dias d'Água. Em 2017, mensagem, a vida é um constante recomeço, não se dê por derrotado e siga adiante, as pedras que hoje atrapalham suas caminhadas, amanhã enfeitarão a sua estrada. Agradecimento à Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas, Prefeita Moema Gramacho, à Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, Secretário Manuel Aluxo, a Escola Estadual Bartolomeu de Gusmão, a Escola Municipal e a Lagoa dos Portos. Com vocês, com um minuto de silêncio, renovação. Valeu, bichão. Com vocês, pra vocês, renovação da Bahia e julgamento. Aí a pessoa se achava, cara.